Nationwide carrier, but you will be still. Okay, we can all wait. Carai! Or somewhere. Oxi, eu já caí finalizado o mundo e veio. Fei, no cover, fei, com meus colegas. Os caras me conseguiram pegar no cover com meus colegas. Fei, eu no cover, velho. O cara atrás da Factory conseguiu me finalizar. O cara é bom? É bom, o bom é hack. Tudo por ser hack, filho. Ah, tem muito certeza.